Grande FM Music. Luiz e Maurílio, explica pra nós essa cesta com essa. A gente vai contar uma história real aqui agora. Tem certeza que já aconteceu com você? É assim de quê? Todo mundo já tem uma cesta dessa aí. É, olha aqui, na vida de solteiro que eu sempre quis. Quem nunca, né? É, eu consegui a liberdade de poder chegar e sair. Mas cê deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Se estou com esse de saudade, cheio de você tava na cama, nenhum DJ toca sua voz falando que ama. Cê tocou esse de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma dela tem o show que cê dava na cama. Nenhum DJ toca sua voz falando que me ama. Cê tocou esse de saudade. Aí é ruim demais, né? Luiz aí, Maurílio. Zé Neto e Cristiano, o que é isso? Sextou com S de saudade. Mas cê deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Sextou com S de saudade. Voz falando que me ama. Cê só conhece de saudade, cheio de balada na cidade. Mas em uma delas tem um show que cê tava na cama. E o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê só conhece de saudade, cheio de balada na cidade. Mas em uma delas tem um show que cê tava na cama. Sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade.